estrada e a coisa ficou parada. Vi olhares tristes quem seguia, olhar invocado, estacionado. Pra que tanto aviso? Não corra, não mate, não morra. Pra que? Se quando o mal acontece, ninguém sabe dizer porquê. A carga do caminhão tombado no meio da estrada era como lágrima da máquina quente esfriando, morrendo, abandonada. Tente ajudar quem precisa chegar. Ligue a seta esquerda, reduza, esqueça essa pressa. Pode às vezes dar em nada. Olha o sinal, atenção. Tem criança brincando, sorrindo. Seja prudente, humano. Tem alguém te esperando. Quente, esfriando, morrendo, abandonada. Tente ajudar quem precisa chegar. Ligue a seta esquerda, reduza. Esqueça essa pressa. Pode às vezes dar em nada. Olha o sinal, atenção. Tem criança brincando, sorrindo. Seja prudente, humano. Tem alguém te esperando.